Agora você irá acompanhar o festival competitivo e o treinamento integrado aí do Taekwondo, né, esportes marciais, a capoeira com a presença do grande mestre Suassuna e o torneio Michiharu Sogabi de Judô, um tradicional evento da Secretaria Municipal de Esportes São José dos Campos, que encerrou com chave de ouro a Expo Artes Marciais 2014. Acompanhe. Na década de 70, chega ao Brasil o grão-mestre San Minchu. Seu objetivo, implantar e difundir o Taekwondo. Em agosto de 1970, é fundada a primeira academia de Taekwondo no bairro da Liberdade, em São Paulo. Devido ao sucesso do Taekwondo no Brasil, é criado em 1974 um departamento especial de Taekwondo na Confederação Brasileira de Pugilismo. Hoje, existem crianças a partir de 3 anos de idade que praticam essa arte marcial, que não tem limite de idade para a sua prática, podendo ser iniciada a qualquer momento por quem se dispõe a fazê-la. Como toda arte marcial, o Taekwondo também é altamente disciplinar e formativo, proporcionando aos seus praticantes técnicas que auxiliam em seu equilíbrio físico e emocional. Olá, amigos do Esporte 10, estamos aqui na Expo Artes Marciais. Tivemos a grande honra de receber e presenciar uma aula de capoeira com o famoso mestre Suassuna. Ele que é a bandeira desse nosso esporte tão brasileiro que é a capoeira. Mestre Suassuna, fale um pouquinho aqui sobre esse seu trabalho, o que o senhor achou aqui dessa atividade? Bom, essa atividade é uma atividade que está tendo em todos os cantos, atividade capoeirística, esportiva, em geral, de suma importância para todos nós, para a saúde. Então, o trabalho nosso tem feito, eu tenho viajado muito, agora vou para a Índia, depois vou para o México, para a África e vou para a Inglaterra desenvolver, continuar desenvolvendo esse trabalho, que nós já estamos a 50 países já com a Cordão de Ouro, então tenho que viajar. Agradecer a você, ao Papagaio e parabenizar por essa iniciativa que vocês estão tendo aqui com esse encontro esportivo aqui. Finalizando a terceira edição da Expo Artes Marciais, tivemos o torneio Michiharu Sogabi, que reuniu centenas de atletas. Michiharu Sogabi foi um dos precursores das escolinhas de judô na Secretaria Municipal de Esportes de São José dos Campos, que teve início na década de 80. O mestre Sogabi, como é mais conhecido no meio do judô, é o mais graduado da região, com a faixa de 8º Dan. O sensei Michiharu Sogabi foi durante muitos anos técnico da equipe de judô de São José dos Campos, conquistando diversos títulos nos jogos regionais e abertos. Também foi secretário de esportes e vereador da cidade. Hoje, o sensei Sogabi é coordenador geral de judô da Secretaria de Esportes de São José dos Campos. O torneio Michiharu Sogabi foi um sucesso e lotou as arquibancadas do SESI São José dos Campos, mostrando a força do judô em nossa região. Parabéns a todos os judocas e o professor Calazans Camargo, delegado regional da Federação de Judô, 6º Dan, hoje vereador em São José dos Campos, foi aluno do mestre Sogabi e fez questão de homenageá-lo na abertura do evento.